Por volta de 95 d.C., na ilha árida e rochosa de Patmos, no coração impiedoso do mar Egeu, o ar carregava o peso salgado das ondas que se estilhaçavam contra as falésias negras, como o rugido de um leviatã ancestral despertando de seu sono milenar. O sol do meio-dia queimava a pele envelhecida de João, o apóstolo, cujos cabelos grisalhos colavam-se ao crânio suado, sob o véu de poeira fina que o vento incessante soprava das encostas pedregosas. Seus pés, calçados em sandálias gastas pelo exílio romano, afundavam-se na terra rachada, quente como o sopro de uma fornalha, enquanto ele caminhava devagar, os músculos das pernas protestando com uma fadiga profunda, tecida de anos de perseguição e solidão. O cheiro de algas podres misturava-se ao odor acre do suor que escorria por sua testa, pingando nos olhos ardentes, e em sua mente ecoavam as memórias de Jerusalém, outrora vibrante, agora um eco distante de templos profanados e sinagogas silenciadas pelo jugo de César Domiciano, cuja tirania havia lançado João àquela prisão viva, uma fortaleza de rocha onde o isolamento mordia a alma como o sal nas feridas abertas. Você sente o peso daquela solidão pressionar seu peito, o coração batendo em ritmo lento contra as costelas, como um tambor fúnebre anunciando o fim dos tempos. João para, apoia-se numa pedra escorregadia pelo orvalho salino e ergue os olhos para o céu de um azul implacável, onde nuvens esparsas se arrastam como véus rasgados, carregando o sussurro de vozes celestiais que ele, em segredo, pressentia aproximar-se. De repente, o ar estremece com um som como de trombeta, agudo e penetrante, rasgando o véu do silêncio insular como uma lâmina de bronze forjado nos céus. Não era o vento comum das ilhas Egeias, mas um clangor metálico que reverberava nas cavernas ocultas de Patmos, fazendo tremer as pedras sob os pés de João, cujos joelhos fraquejam, o sangue gelando nas veias, apesar do calor abrasador que faz o ar ondular como um deserto em chamas. Eu sou o Alfa e o Ômega. Troveja a voz por trás dele, grave e retumbante, como o ribombar de 1000 trovões, ecoando nas profundezas do abismo primordial. E João vira-se devagar, os tendões do pescoço esticando-se em dor lancinante, o coração martelando como um prisioneiro acorrentado que clama por libertação. Ali, em meio à paisagem desolada de oliveiras retorcidas e penhascos denteados, ergue-se o Filho do Homem, não mais o carpinteiro humilde da Galileia que João conhecera em dias de milagres e ceias partilhadas, mas uma figura de glória avassaladora. Olhos como chama de fogo que perfuram a alma, queimando os pecados ocultos e revelando as profundezas do juízo divino. Cabelos brancos como lã nevada nas montanhas do Líbano, caindo em cascata sobre ombros cingidos por um manto dourado que reluzia mais que o sol poente sobre o mar, refletindo prismas de luz que dançavam nas rochas úmidas. O apóstolo cai de joelhos, a poeira grudando-se às palmas das mãos trêmulas, o suor frio escorrendo pelas costas como lágrimas de arrependimento, e sente o chão pulsar sob ele, como se a terra inteira gemesse em expectativa do que viria. Escreve o que vês, ordena a voz, ecoando nos ossos de João como um mandamento gravado em tábuas de pedra, e ele, com a voz rouca de terror reverente, estende as mãos nodosas para o pergaminho invisível que o Espírito lhe impõe na mente. A visão se desdobra devagar, como um pergaminho celestial desenrolando-se ante os olhos dilatados de João, e ele vê as 7 igrejas da Ásia Menor, não como edifícios de mármore e colunas coríntias erguidas em Éfeso ou Esmirna, mas como lâmpadas de ouro puro, tremeluzindo em bases de bronze polido, suas chamas dançando ao sabor de um vento etéreo carregado do aroma de mirra e aloés, queimados nos altares do céu. Em Éfeso, a primeira,
João sente o cheiro de oliveiras antigas, misturado ao fedor de idolátricas efígies de Ártemis, cujas estátuas de ébano e prata jaziam prostradas nos templos profanados. O anjo da igreja, uma presença luminosa com asas de serafim recolhidas, inclina-se sobre os fiéis exaustos, cujos rostos marcados pela fadiga de batalhas espirituais contra hereges nicolaítas exibem olheiras profundas como abismos, o suor salgado pingando de testas franzidas, enquanto oram em uníssono, o som de suas vozes subindo como incenso rarefeito. Tu deixaste o teu primeiro amor, admoesta a voz do Cordeiro, e João vê os corações dos efésios contraírem-se em angústia, memórias de noites de fervor inicial inundando suas mentes como um rio jorrando de fontes puras, agora entupidas pela poeira da rotina e da ortodoxia fria. Um homem idoso, talvez o bispo Timóteo em espírito, cai prostrado, as juntas rangendo como portas enferrujadas, lágrimas quentes traçando sulcos na poeira de seu rosto, sentindo o peso do juízo como uma mão invisível pressionando seu peito, forçando-o a recordar o beijo ardente da primeira fé, quando o Espírito descia como fogo sobre Pentecostes distante. Passando a visão de Esmirna, a segunda lâmpada, João é transportado em espírito pelas correntes do éter, sentindo o vento úmido do porto carregado de peixe fresco e salmoura, misturado ao odor metálico de sangue de mártires que mancha as ruas sinuosas da cidade portuária. Ali, sob o olhar vigilante do procônsul romano, cujas vestes púrpuras exalam almíscar imperial, os fiéis pobres como Jó em suas túnicas remendadas reúnem-se em catacumbas úmidas, o ar denso de umidade que goteja das paredes musgosas, fazendo suas peles formigarem com frio pegajoso enquanto sussurram hinos de louvor, os dentes batendo em ritmo de temor ante as prisões iminentes. Você ouve o eco das correntes tilintando nas masmorras escuras, onde Policarpo, bispo futuro, talvez já sinta o primeiro aperto das algemas em seus pulsos, calejados pelo labor humilde, o coração acelerando como um cervo acuado, pensamentos de traição serpenteando como víboras em sua mente. Mas a voz celestial troveja: não temas o que hás de padecer. E uma luz irrompe, aquecendo a carne gelada, infundindo coragem que faz os joelhos fraquejarem não de medo, mas de êxtase reverente, os olhos brilhando com a promessa da coroa da vida, eterna como as estrelas fixas no firmamento. Em Pérgamo, terceira das 7, o cenário muda para o Acrópole altivo, onde o altar de Zeus ergue-se como um monstro de mármore esculpido, exalando fumaça de sacrifícios pagãos, cujo cheiro gorduroso de carne queimada impregna o ar quente da tarde, sufocando os pulmões dos cristãos escondidos nas sombras das colunatas. João vê o trono de Satanás materializado ali, uma presença sombria que faz o solo tremer, folhas das figueiras próximas murcharem como almas em apostasia, e os fiéis, liderados por Antipas, o fiel mártir, sentem o bafo quente da perseguição romana, seus músculos tensos como cordas de arco prontas a romper, suor escorrendo pelas espinhas, enquanto murmuram doutrinas de Balaão e Nicolaitas que seduzem os fracos com promessas de vinho e mulheres em festins idólatras. O martírio de Antipas explode em visão lenta. Ele é arrastado pelas escadarias íngremes, os pés sangrando nas pedras afiadas, cada degrau uma agonia que ecoa em seus ossos, o povo gritando como hienas ao redor, o calor do fogo de sua execução lambendo sua pele como línguas de serpentes, mas seus olhos fixam-se no céu, onde a espada de 2 gumes da palavra divina brilha, cortando as trevas, e João sente o cheiro de carne tostada misturar-se ao perfume celeste da vitória. O apóstolo prostrando-se em espírito, o peito arfando com o peso da fidelidade inabalável que marca o turning point entre a carne mortal e a glória imperecível. A Tiatira surge então
Quarta lâmpada, em meio a oficinas de tintureiros, onde o vapor escaldante de fornalhas tingideiras sobe como névoa vermelha, o ar impregnado de índigo e púrpura real, cores que recordam o manto de Cristo, mas aqui profanadas pela Jezabel profetisa, uma mulher de cabelos negros como a meia-noite, olhos ardentes de sedução espiritual, reclinada em leito de sedas, seu perfume de jasmim e almíscar envolvendo os presbíteros débeis que bebem de taças transbordantes, seus rostos corados pelo vinho. Mentes nubladas por fornicações ocultas em alcovas sombreadas, onde gemidos pecaminosos ecoam como sussurros demoníacos. João vê o juízo descer lento. Jezabel é lançada em leito de enfermidade, sua pele pálida agora coberta de sudorese pegajosa, febre consumindo suas entranhas como fogo do inferno. Gritos rasgando a garganta, enquanto os fiéis, como os remanescentes de Sardes, observam de longe, o coração apertado pela misericórdia negada à rebelião obstinada, sentindo o tremor do chão como sinal de que o pecado, uma vez tolerado, corrói as fundações da casa espiritual como cupins em cedro libanês. Você percebe o silêncio que segue, denso como chumbo, interrompido apenas pelo crepitar distante das fornalhas. E João anota com pena trêmula, o pergaminho absorvendo a tinta preta como sangue de advertência. Sardes, a quinta, materializa-se em palácios decadentes, cujas tapeçarias desbotadas pendem inertes. O ar estagnado cheirando a mofo e incenso apagado. Os vivos mortos caminhando como sombras, suas vestes imaculadas apenas em aparência, corações frios como cinzas de altar extinto. O anjo da igreja acorda-os com voz como sino rachado, e João vê o remanescente fiel, poucos nomes em vestes brancas, subindo escadas etéreas, pés leves sobre nuvens que exalam frescor de maná celestial, contrastando com a podridão abaixo, onde os ímpios caem em letargo eterno, músculos relaxando em sonolência pecaminosa, respirações rasas como suspiros de almas vazias. A promessa da confissão ante o Pai ecoa, aquecendo o interior de João como óleo sagrado derramado. E ele reflete, em meio ao torpor da visão, como este momento revela a ilusão da autossuficiência, o juízo separando o joio do trigo em campos da Ásia outrora férteis. Filadélfia, sexta luz, ergue-se em portais estreitos de sinagogas hostis, o ar carregado de poeira de pergaminhos talmúdicos e o fedor de inveja farisaica. Mas a porta aberta ninguém fecha, e os fiéis, fracos na carne com membros trêmulos de fome e flagelação, sentem força sobrenatural inflando peitos magros, pilares no templo de Deus, suor evaporando em brisa de redenção, enquanto os impostores judeus caem prostrados, línguas confessando em aramaico ancestral o senhorio de Jesus. João chora, lágrimas salgadas umedecendo a barba, sentindo o abraço da promessa davídica, misericórdia tecida em julgamento. Laodiceia, última, ferve em águas mornas de fontes termais, o ar nauseante de vômito espiritual. Ricos nus na alma trajando vestes de linho fino, manchadas de autoconfiança. Olhos cegos por pomadas vãs. O cordeiro bate à porta, e João vê o banquete final onde os vencedores ceiam com ele. Carne quente do cordeiro assado, exalando aroma de salvação, contrastando com o deserto da tibieza. Esta sequência de cartas marca o prólogo do Apocalipse, contextualizando o juízo vindouro como eco da obediência ou rebelião nas igrejas tipo da era final. Agora, o céu se abre como um véu rasgado por mãos divinas, e João é arrebatado em espírito, o vento etéreo chicoteando seu rosto como asas de querubins, o estômago revirando na ascensão vertiginosa acima das nuvens que se partem, revelando o trono de Deus. Um arco-íris esmeralda circundando a grandeza indizível, onde o ancião de dias senta.
Sua veste branca como neve virgem das montanhas hermonitas, face velada em luz insustentável, que faz os olhos de João arderem como forjados em brasa. Relâmpagos crepitam, trovões ribombam como carruagens de guerra celestial, e 24 anciãos prostram-se, coroas de ouro tilintando no piso cristalino, harpas ecoando salmos davídicos em harmonia que vibra nas veias do apóstolo. 7 lâmpadas de fogo, os espíritos de Deus, dançam ao redor, exalando calor que aquece a alma gelada pelo temor, e um mar de cristal como topázio reflete a glória. Ondas suaves lambendo as bases do trono com som hipnótico de eternidade. Você sente o tremor cósmico, o ar carregado de ozônio e incenso angelical, enquanto o cordeiro, com 7 chifres e 7 olhos, toma o livro selado da mão direita do Pai. 7 selos de cera vermelha como sangue de cordeiro pascal. E os anciãos entoam o novo cântico. Digno és de tomar o livro. Vozes multiplicando-se em miríades de miríades. O som elevando-se como maré irresistível, fazendo João cair em adoração, face contra o piso frio, coração dilatado pela redenção prometida desde a queda no Éden. O primeiro selo rompe-se com estalo que ecoa nos confins do universo. E surge o cavaleiro branco no cavalo alado, arco reluzente como prata forjada em estrelas, coroa de louros verdes cingindo fronte vitoriosa, partindo como raio sobre nuvens tempestuosas. O vento de sua passagem, carregando o aroma de conquistas puras, mas prenúncio de falsos messias. João sente o galope ritmado reverberar em seu peito, poeira cósmica erguendo-se em véus. O segundo selo libera o vermelho, cavaleiro com espada flamejante que corta o ar com sibilo mortal, trazendo guerra fratricida, onde nações se devoram, sangue espirrando em fontes quentes que encharcam solos áridos, gritos de agonia misturando-se ao clangor de espadas, em campos de megido profetizado. O calor da matança sobe como fumaça, sufocando os céus. Terceiro selo, negro, balança da fome oscilando, voz trovejante medindo cevada e trigo em escassez, óleo e vinho preservados para os ricos, enquanto plebeus lambem terra seca, línguas inchadas de sede, ossos proeminentes sob peles esticadas, o fedor de desespero humano impregnando a visão. Quarto selo, o amarelo da morte, cavaleiro pálido como cadáver recente, Hades seguindo-o com olhos vazios, espada, fome, peste e feras ceifando o quarto da terra. Corpos empilhados em vales de Josafá, corvos bicando olhos vidrados, o ar pútrido de decomposição acelerada pelo juízo divino. João tapa o nariz, bile subindo a garganta, refletindo como o pecado colhe o que semeou desde Babel. Quinto selo revela almas sob o altar, mártires de eras passadas clamando por vingança, túnicas brancas dadas-lhes, vozes ecoando em uníssono como vento em cavernas, paciência tecida em eternidade, enquanto a terra gema em dores de parto escatológicas. Sexto selo estala como montanha desabando, terremoto abalando pilares da criação. Reis das nações, de César, a déspotas modernos em espírito, escondem-se em cavernas úmidas de poeira e teias, unhas cravando em rocha escorregadia, corações parando em pavor ante o grande dia da ira. Sol negro como silício, lua como sangue coagulado, estrelas caindo como figos maduros em vendavais, céu enrolando-se como pergaminho queimado, montes e ilhas fugindo de seus lugares com estrondo titânico, que faz o mar ferver em rebentação caótica. João agarra-se ao trono, unhas sangrando no cristal, vendo a separação inicial. Justos selados na fronte com tal de misericórdia. 144.000 de Israel, 12 tribos em multiplicação simbólica, vestidos de pureza, enquanto ímpios buscam morte em vão. Sétimo selo, silencia os céus por meia hora,
Quietude opressiva, onde anjos param harpas. O ar imóvel, como antes do dilúvio. João sentindo o pulso divino pausar. Tensão acumulando-se como arco esticado. Prelúdio às 7 trombetas que soam em sucessão aterradora. Primeira trombeta. Granizo e fogo misturados com sangue chovem sobre terra. Vegetação ardendo em labaredas crepitantes, cheiro de madeira queimada e enxofre sufocando vales. 1/3 dos mares tornando-se sangue viscoso, onde peixes flutuam inertes, corais branqueados pela morte súbita. Segunda. Montanha flamejante mergulha no oceano. Vapor escaldante erguendo-se em colunas. Navios esmagados como cascas de noz. Gritos de marinheiros afogando-se em ondas rubras. Salmoura agora pútrida. Terceira. Estrela. Absinto cai, amargurando rios e fontes. Águas envenenadas, fazendo lábios incharem em agonia. Crianças clamando por misericórdia em vilarejos ribeirinhos. O gosto amargo na língua de João, como o fel da rebelião humana. Quarta trombeta escurece sol, lua e estrelas em quarto. Dia e noite mergulhados em crepúsculo eterno. Corujas uivando em florestas fantasmas. Homens tateando paredes frias em pavor cego. Prelúdio ao águia alada profetizando ais terríveis. João, exausto na visão, sente músculos arderem como em maratona espiritual, mas o Espírito sustenta-o, revelando como cada praga ecoa êxodo, juízo sobre deuses falsos. Então, o quinto ai. Poço do abismo abre-se com fumaça asfixiante, como de fornalha de Coré. Gafanhotos demoníacos com coroas de ouro falso, faces humanas retorcidas em máscaras de leão, dentes como de predadores, caudas de escorpião injetando dor 5 meses, homens sem o selo de Deus, contorcendo-se em terra árida, suor frio encharcando vestes rasgadas, uivos perfurando céus indiferentes, reis e poderosos se encolhem em palácios trancados, servos lambendo o chão em desespero, enquanto justos observam em silêncio reverente, compreendendo a misericórdia no meio do julgamento. Sexto, Ai libera 4 anjos no Eufrates, 200 milhões de cavaleiros em montarias leoninas, peitos cobertos de ferro flamejante, cabeças de leões cuspindo fogo, enxofre e fumaça que matam 1/3 da humanidade, rios de cadáveres fedendo a enxofre, sobreviventes não arrependendo-se de ídolos de ouro, prata, bronze, pedra e madeira, demônios em templos profanados exalando podridão espiritual. João vê guerras globais, exércitos marchando em poeira sufocante, músculos exauridos por jornadas intermináveis, pensamentos de orgulho humano evaporando ante soberania divina, visão das 2 testemunhas, vestidos de cilício áspero roçando peles, profetizando 1260 dias em Jerusalém, fogo devorando inimigos, pragas como Moisés e Elias, chuva retida secando fontes, terra gemendo em fome. A besta do abismo mata-os, corpos inertes na rua principal, nações regozijando com presentes trocados, cheiro de decomposição misturando-se a festas idólatras. Mas após 3 dias e meio, sopro de vida os ressuscita. Ascendendo em nuvem, enquanto o terremoto engole 7.000, sobreviventes glorificando Deus em tremor de temor. Sétimo trombeta soa, vozes celestiais proclamando o reino do mundo tornado de nosso Senhor, anciãos prostrando-se novamente, relâmpagos e granizo selando os ais, transição às taças da ira. O dragão, serpente antiga, é visto em glória caída, rabo varrendo 1/3 das estrelas como folhas secas, precipitado à terra com Miguel e anjos em batalha cósmica, garras cravando éter, rugidos ecoando abismos. Na terra, devora a mulher vestida de sol, lua sob pés, coroa de 12 estrelas, parto de filho varão regente das nações, com cetro de ferro, arrebatado a Deus, mulher fugindo ao deserto nutrida, 1260 dias, em lugar preparado.
Asas de águia batendo em refúgio. Besta do mar, emerge de ondas agitadas. 10 chifres como coroas sangrentas. 7 cabeças blasfemando. Leopardo veloz. Pés de urso esmagador. Boca de leão rugidor. Dragão lhe dá poder. Ferida mortal curada em espanto global. Terra adorando exceto inscritos no livro da vida. João sente bafo fétido da besta. Pele eriçando em horror. Vendo-a guerrear contra santos. Vencendo-os por 42 meses. Autoridade sobre toda tribo, povo, língua e nação. Segunda besta da terra, falso profeta. Faz terra adorar primeira com imagem animada por demônios, falando como oráculo pagão, matando recusantes com fogo simulado. Marca 666 na mão ou fronte, sem a qual ninguém compra ou vende. Pão, vinho, óleo em mercados fétidos de ganância, escravos marcados lambendo migalhas, livres recusando em fome voluntária, corpos emaciados brilhando em testemunho. Taças da ira vertidas. Primeira, úlceras malignas nos marcados, pele borbulhando em pus fétido, servos da besta rolando em poeira autoimposta. Segunda, mar como sangue morto, vida marinha apodrecendo em ondas viscosas. Terceira, rios e fontes sangrentas, anjo proclamando justo o juízo por sangue de profetas e santos. Demônios bebendo cólera divina. Quarta, sol escalda homens em fogo solar. Carnes tostando, gritos pedindo morte em vão. Quinta, trevas no trono da besta, língua mordida em agonia, não arrependendo-se. Sexta, Eufrates seca para reis do Oriente. Demônios saem boca da besta e dragão, reunindo a Armagedon. Montes de Megido ecoando cascos, exércitos em planícies ensanguentadas, vento carregando poeira de ossos. Sétima taças. Está feito! Vós, como multidão, terremoto cósmico maior que o sexto selo. Babilônia, a grande cai com trovões. Granizo de talento esmagando ímpios. Ilhas fugindo. Montes invisíveis. Rios de sangue até freios de cavalos. Pássulos ceando carnes de reis em ceia do cordeiro contrastante. Queda da Babilônia. João vê prostituta montada na besta escarlate. Púrpura e escarlate suas vestes. Ouro e pedras preciosas. Taça de abominações. Embriagada de sangue de santos, montada em 7 colinas. Águas como povos, nações. Anjo a anuncia caída. Fumaça eterna subindo. Mercadores chorando por não mais luxos. Ouro, prata, marfim, mirra, incenso, vinho, azeite, trigo, gado, cavalos, carros, escravos almas humanas. Reis da terra fornicaram com ela. Agora lamentam vendo fogo consumir palácios de mármore rachado, colunas tombando em pó, gritos ecoando ruas outrora de orgia. Casamento do Cordeiro. No céu, noiva em linho fino resplandecente, justos ceando em mesa de maná e vinho novo, vestes lavadas no sangue, harpas entoando o cântico de Moisés e do Cordeiro, águas cristalinas fluindo o trono, árvore da vida com folhas para a cura das nações, sem noite mais, face a face com Deus. Primeiro ressurreição. Tronos de juízo, almas decapitadas pela palavra de Deus e testemunho, Cordeiro, reino 1000 anos, Satanás atado em abismo, selado por 1000 anos, nações não enganam mais, mártires reinam com Cristo, descanso dos santos. Após 1000 anos, Satanás solto, engana nações nos 4 cantos, Gog e Magog, número como areia-mar, cercam o acampamento dos santos, cidade amada, fogo desce devorando-os, diabo lançado lago de fogo e enxofre com besta e falso profeta, tormento eterno dia e noite, juízo final, grande trono branco como jaspe, céus e terra fogem, mortos perante ele, livros abertos, livro da vida, mortos julgados por obras, mar entrega a mortos, morte e Hades lançados no lago, segunda morte para não inscritos, separação eterna. Justos em Nova Jerusalém, descendo como noiva, glória de Deus iluminando, portas de pérola,
ruas de ouro transparente, rio da água da vida, árvore de vida 12 frutos, maldição removida, servo vê face, nome na fronte. João prostra-se, visão findando devagar. Patmos retornando com ondas sussurrantes, corpo exausto latejando em cada fibra, alma transfigurada pelo peso da eternidade revelada. Silêncio insular agora carregado de auê infinito, onde o fim anuncia o princípio da redenção consumada, justos e ímpios, separados para sempre, no encerramento definitivo da história humana. Misericórdia triunfando sobre julgamento em glória inefável. O ar salgado acaricia sua face envelhecida, coração batendo em paz profunda, enquanto o sol poente tinge o mar de sangue purificado, ecoando a promessa: eis que faço novas todas as coisas. Ato 2. Voz ecoa das alturas, anjo solene jurando pelo Criador do céu e terra. Não selareis palavras proféticas, tempo está próximo. Iníquo faça a iniquidade ainda, imundo suje-se mais, justo pratique justiça, santo santifique-se. Eis venho breve, salário comigo, retribuindo a cada um segundo obras. Eu sou Alfa e Ômega, princípio e fim, primeira e última. João ergue-se trêmulo, pena na mão calejada, pergaminho desdobra-se à luz crepuscular, palavras flamejantes vertem como rio caudaloso. Bem-aventurado quem guarda estas coisas, guardadas são profecias. As 7 estrelas na destra, 7 castiçais de ouro, anjos das igrejas, mensageiro fiel em Éfeso, Tiatira, Pérgamo, Sardes, Filadélfia, Laodiceia. Acordai, arrependei-vos, portas abertas, maná escondido, nome novo, trono junto ao meu. Barco singra ondas revoltas, mensageiros partem as 7 colinas, Ásia Menor desperta em sussurros febris. Igrejas tremem sob o peso da trombeta viva, perseguidores riem em salões de ídolos, mártires sussurram em catacumbas úmidas. Maranata! O grito primal irrompe das profundezas da fé. Séculos rodopiam como vórtice. Impérios ruem em poeira sangrenta. Cruzes erguem-se em colinas verdejantes. Evangelho galopa a cavalo alado. Bestas renascem em tronos de ferro. Falsos cristos multiplicam-se como gafanhotos do abismo. Mas o cordeiro selado em cada coração eleito pulsa invencível. No fim dos tempos, selos rompidos em uníssono global. Trombetas soam em céus televisados. Taças derramadas em oceanos tóxicos. Babilônia global arde em telas flamejantes. Nações clamam ao rochedo, mas não se acham cavernas. Reis tremem em bunkers de luxo. Escondei-nos da face do Cordeiro. Céu rasga-se, Rei dos Reis desce em glória ofuscante. Exércitos celestiais em asas de fogo. Besta e profeta falso, arrastados ao lago eterno. Nações julgadas na espada da boca. Justos ressurgem em corpos glorificados. Harpas irrompem em sinfonia cósmica. Nova Jerusalém paira como joia suprema, descendo em esplendor inenarrável. Deus habitando com homens, lágrimas enxutas, dor banida. Eis a tenda de Deus com os homens, face a face em luz perene, nações curadas pelas folhas eternas. Reis trazem glória às portas jamais fechadas. João, idoso profeta, fecha o pergaminho com mãos divinas. Anjo proclama estas palavras fiéis e verdadeiras. Espírito e noiva clamam: vem. Quem ouve, vem. Quem tem sede, beba de graça da água da vida. Não acrescentes, não tires, guarde até vir. Graça do Senhor Jesus seja com todos. Amém. Patmos silencia, mas o eco reverbera através dos milênios, convocando o mundo ao banquete final, ou à ira do cálice, onde o fim devora o tempo e a redenção engole a morte, para sempre. Sol mergulha no horizonte purpúreo, sussurrando: certamente, venho sem demora. Ato 3. O chamado final.
Corta à noite o rugido do agora. Telas piscam em altares digitais. Ídolos de silício clamam lealdade. Multidões ajoelham-se ante o bezerro de ouro reluzente. Redes tecem teias de mentiras. Veneno em pixels venenosos. Guerras frias fervem em servidores quentes. Drones dançam morte no céu. Igrejas dormem em berços de conforto. Pastores trocam cajados por microfones de eco vazio. Doutrinas diluem-se em águas mornas. Não temas. Mas o temor rasteja nas sombras dos púlpitos. Falsos ungüentos ungem lobos em peles de cordeiro manso. Ó tu, peregrino deste fim de era, levanta os olhos do poço de Babilônia moderna, onde o comércio devora almas por liques efêmeros. Vacinas de ilusão injetam sono eterno. Líderes prometem paraísos de plástico, mas selos racham no firmamento. Escuta, o relógio cósmico tic-taca em uníssono. Terremotos rasgam continentes famintos. Fomes globais devoram nações inteiras. Pestes voam em asas invisíveis, mensageiras do quarto selo. Estrelas caem como figos maduros em vendaval furioso. Mas no peito eleito, o espírito geme. Vem, noiva vestida de linho fino, olhos ardentes. Vem, águas vivas brotam do trono invisível, gratuitas ao sedento. Bebe, ó alma, e sê saciada para sempre. Levanta-te, ó remanescente fiel. Troca correntes por asas de águia. Proclama nas ruas e nas torres de Babel digital. Maranata, o rei vem em nuvens de justiça. Não temas a besta que ruge em parlamentos sombrios, nem o número gravado em mãos traiçoeiras. No palco final, cortinas de trevas se abrem. O cordeiro cavalga o arco-íris flamejante. Anjos ceifam a colheita madura, boa e má. Foices giram em vórtice de julgamento. Quem é digno de abrir o livro? Só ele, o leão ferido. E tu? Escolhes o banquete ou o cálice da ira? Portas da nova cidade brilham no horizonte da alma. Folhas da árvore curam nações remidas. Reis entram com glória pura, sem noite, sem pranto. João ergue a voz do pó dos séculos. Guarda estas palavras, não acrescentes, não tires. Espírito e igreja uníssonos. Vem, Senhor Jesus. Eco multiplicado em corações despertos. Vem. Sol nasce em glória rubra, gritando ao mundo. Certamente, venho sem demora. Amém. Cortina final. Silêncio. Luzes acendem devagar. Público confrontado com o espelho da eternidade. Fim.